Olá, Xisto, tudo bem? Oi, boa tarde. Tudo bem, Leandro? Você está participando de um piloto que é uma ideia de colocar pessoas comuns para dar opinião sobre qualquer assunto, Ah, porque a legal. internet precisa de pessoas dando a sua opinião. É. Então, previamente, você escolheu o portal Universo Online. Isso. E agora nós vamos ler as manchetes e eu gostaria de ouvir as suas opiniões. Tá bom, tô aqui. Então vamos começar com a manchete principal, que é: PSOL pede que PGR investiga gasto federal de 1,8 bilhão com alimentos. Xisto, o que você acha sobre isso? Cara, eu gasto por mês com alimento bem menos que isso, né? E o gasto federal foi de 1,8 bilhão. É sinal que eles estavam com fome, né? Eles estavam precisando comer e eles são uma equipe multidisciplinar que eles precisam se alimentar, né? Ah, eu fiquei sabendo em outro lugar também que esse gasto, ele inclui gasto com as universidades federais. Eu não sei qual que era a média de dinheiro gasta em outros meses, né? Vai ver que, tipo, eles querem que investiga porque nos outros meses foi 5 bilhões, né? Por que que esse mês foi 1,8 bilhão? Então, a gente tem que levar em consideração muitos fatores, né? Eu acho que também o PGR é um órgão que ele tem essa capacidade de investigar e ele tem acesso a diversos meios de fazer essa investigação. Inclusive, eles podem quebrar sigilos bancários, eles têm direito a acessar as notas fiscais e a entrevistar quem eles acharem que pode estar envolvido com algum problema de corrupção, de superfaturamento. Então, acho que é importante eles fazerem isso se o gasto tivesse sido tão diferente assim de outros meses. Agora, se no mês passado foi 1,79 bilhão, aí antes foi 1,82. Aí eu acho que ok. É que também eu tinha visto já uma coisa dessa notícia que teve muito dos gastos que foram com chiclete e com sagu. E tipo, a galera ficou se questionando aonde é que foi empregado tanto chiclete e tanto sagu. Tudo bem que o sagu pode ser usado para fazer a sobremesa, né, dos estudantes, que é que esse gasto inclui os gastos com as refeições das universidades federais. Se ele não inclui, aí é meio. Pode ser um pouco esquisito ter sagu. Agora, ter chiclete realmente é uma coisa estranha mesmo, né? O que que os caras vão fazer com chiclete? Porque chiclete não é um item alimentício, né? Eu acho que nos bandejões das universidades federais eles não colocam chiclete como sobremesa e nem tipo como prato principal, né? E se for Imagina aquele fazer. chiclete que combate as cáries? Então, isso também tem que ser visto, né? Porque pode ser que em vez de eles empregarem dinheiro com ortodontistas, né? Com planos odontológicos, eles estão passando a usar esse método. E aí esse método é muito mais barato e às vezes até mais eficiente, né? Então, tudo isso tem que ser averiguado. Eu acho isso. Muito obrigado. Existe alguma outra notícia que você queira ler aqui? Ah, todas elas, né? Todas as notícias são dignas de ter a opinião de todas as pessoas. E acho que a internet é 80% opinião. Então, qual a sua opinião sobre a previsão do Butantan da chegada de insumos para a China, da China para a Coronavac no dia 3? O Butantan está pronto para fazer essa vacina já, né? Só falta chegar esse ingrediente aí, mas a gente também se questiona por que que a gente não fabricou logo esse ingrediente, né? Esse insumo aqui. Poxa, eu estou sabendo também que está tendo uma fábrica do Butantan que está quase abrindo, só que é quase abrindo, assim, vai demorar uns 6, 7 meses aí para ficar pronto. E aí esse insumo vai ser fabricado aqui. E acho que não é só o Butantan que está esperando isso, né? Todo o povo brasileiro e a gente
fica feliz de saber que isso tem uma previsão para chegar. O dia 3 até que não é um dia tão distante assim, só que é distante demais para quem está sofrendo, né? A gente está precisando logo dessa doença, dessa doença não, a doença está aí, né? Chegou para ficar e está pegando todo mundo. Mas a cura dela, que seria essa vacina, ela precisa ser difundida e fabricada mesmo. E eu acho importante que isso venha o mais depressa possível. Dia 3 não é tão depressa assim. E a gente fica com muita raiva, né, por estar demorando. E teve um pouco da demora que foi causada por problemas, uns problemas diplomáticos, né, causados por causa desse governo que é muito ruim. E aí isso dá um pouco de raiva. Então, acho que se eles estão prevendo que ela chegue no dia 3, espero que chegue mesmo, porque a gente também estava com esperança de ter outros tipos de vacina aqui que não chegaram, né? Se o Butantan espera, se o Butantan prevê a chegada para esse dia, basta a gente esperar e conferir se vai chegar mesmo, né? Eu acho que é isso. Muito obrigado. Você gostaria de comentar a ilegalidade do que você viu no uso da verba do SUS? Essa matéria? Pô, se o TCU viu isso, eles têm que ir mais a fundo, né? Investigar também, inclusive, quem manda no Pazuello, que é o Bolsonaro, né? Daí eles têm que investigar. Aí isso já é mais um motivo para impeachment, né? E acho que a gente tem que olhar para esse impeachment com mais carinho e realmente levar em frente essa possibilidade para livrar o país desse nosso presidente, que, na minha opinião, é muito ruim, né? E o que vale nesse programa é a opinião, então que fique gravado aí a minha opinião, tá bom? Muito obrigado. Acho isso. Laerte apresenta piora e é internada na UTI com Covid-19. Que pena, né? Assim, eu gosto muito dos quadrinhos da Laerte, né? Engraçado que aí nessa manchete eles não colocam um artigo de classificação de gênero, né? Nem o masculino, nem feminino, porque também Laerte é um símbolo da pessoa transgênera, né? Eu não sei se ela é transgênera ou ela eu não sei qual que é o tipo de mudança de gênero que ela fez aí, porque tem diversos tipos, né? Eu sei que ela era considerada do sexo masculino e passou a ser do feminino, e aí isso faz dela ainda mais uma pessoa mais famosa até do que por causa dos quadrinhos, e isso eu acho complicado, porque só por causa dos quadrinhos já é uma pessoa maravilhosa que merece viver bastante tempo. E se ela está internada na UTI, eu fico com muita pena, porque eu gosto demais do trabalho dela. Tem tanta gente aí que podia mesmo morrer, né? Ir para a UTI, sofrer bastante, até perder algumas funções vitais aí, a gente ia ficar até feliz. Laerte não é uma pessoa dessas, então eu torço para que ela fique bem logo. Fico muito triste em saber disso. Muito obrigado pela sua opinião. Empresas privadas iam furar a fila da vacina, mas só a política pública salva. Pois é, quem falou isso? José Paulo Kupfer? Isso, ele mesmo. Então, isso é complicado, né? Porque se tivesse total intenção e alguma ação nesse sentido de vacinar todo mundo pelo governo e que a gente visse que estava sendo efetivo, eu não via problema nenhum em ter vacinação privada, sabe? Que até ia desafogar um pouco o sistema. Mas provavelmente o governo ia usar de muleta, né? Se houvesse algum tipo de vacinação privada, e eles iam deixar nas mãos só dessa iniciativa privada a vacinação. Deixa eu fechar a janela aqui, né? O áudio estava ruim?
Não, tá bom. Ah, tá. É, então, daí eu acho que se tivesse essa possibilidade de ter vacinação privada, eu acho que se ela não concorresse com a vacinação pública, ia ser muito bom. Muito obrigado. Você gostaria de falar sobre esportes ou Sim. sobre São Paulo tem conversa com Miguel Ramires desde 2020 e sonhou com Galardo. Você acha disso, Chito? Nossa, pera aí, nova. É essa nova pousada do Gagliasso já traz famosa. Não, não, Não. essa aqui, ó. São Paulo tem conversa com Miguel Ramires. Ah, tá. Desde 2020 sonhou com Gagliardo. Cara, São Paulo é um time que ele teve um período muito bom aí, né, no final do ano passado, e eu acho que até começo desse, e ele estava flertando com alguns técnicos já no período em que ele estava indo bem. Isso não sei por que eles fazem isso, porque, como se sabe, um time que está ganhando não se mexe. E aí, eles só olham para uma possibilidade de ter um novo técnico a partir de quando o time está ruim. E isso é normal, né? A gente sabe que isso é considerado normal, ainda mais no esporte. Acontece que o São Paulo começou a ter um período meio ruim aí, até o ônibus deles foi apedrejado pela própria torcida um tempo atrás, e isso é muito ruim, né? Isso não se faz. Para quem tá me ouvindo aí e jogou pedra no ônibus do seu time, não façam mais isso. Isso é errado e isso prejudica tanto o desempenho do jogador quanto do próprio veículo que foi acertado e teve que ir para uma funilaria e para trocar os vidros. Esse dinheiro sai do bolso do clube. O clube, em vez de gastar dinheiro com jogadores e com melhor treinamento, ou até mesmo podia investir na refeição dos jogadores, não, ele tem que usar para fazer a manutenção do veículo. E aí quem perde, quem que é? O próprio torcedor São Paulino. Então eu tenho que dizer para vocês, torcedores de São Paulo, que esse novo técnico. Será que é técnico ou é jogador? É que eu não sei, né, se o Miguel Ramires e o Galardo são jogadores ou são técnicos. Tem uma notícia. Fernando Diniz. Pois é, não sei se esse. Então, até agora também, para mim, não está claro se essa pessoa é o técnico ou é jogador. Parece que é um técnico. Ah, tá. É, sempre é bom, né, trocar de técnico se você tá perdendo muito. Chega uma hora que você acha que o problema não são os jogadores, é a condução deles. Quando você tem um técnico que estimula, que faz eles darem o melhor de si, você consegue um resultado positivo nos jogos. E isso se traduz na felicidade dos torcedores, que ficam cada vez mais apoiando o seu time, em vez de jogar pedra no veículo que os conduz, né? Então, acho que para eles deixarem de ter esse problema com a própria torcida, é bom que eles comecem a ou jogar melhor ou trocar de técnico mesmo, né? Eu não sei se existe isso, o time por si só fala assim: ah, galera, vamos começar a jogar melhor. Aliás, podia ver se tem isso na história, tipo uma greve de jogadores de futebol, que eles podem até ter ido jogar tal, mas chega na hora eles se revoltam e sentam no chão lá do campo e aí não jogam e tipo o outro time ganha por WO. Mas isso ia gerar também uma revolta no na torcida, né? Pô, cara, pera que tá chegando uma ligação aqui pra mim. Fala, Rubinho. Ok, muito Fala aí. bem, muito obrigado pela sua opinião. Olha só, o torcedor que queria protestar contra o time pode acabar piorando a situação para o time que ele queria ajudar. Isso Pode. é uma Pois grande é. reflexão. E sobre você acha que no ano que vem vai ter disputas das TVs pelo Faustão? Olha, o Fausto Silva, ele é uma pessoa bem experiente que já trouxe um grande público para a televisão, né? Eu acompanho a carreira dele desde
Perdidos na Noite. Depois teve o Safenados e Safadinhos. Depois ele foi para Globo. E eu até vi essa notícia, putz, eu fiquei espantado, porque parece que o programa dele na Globo está desde 88, é muito tempo mesmo de televisão. É, não sei se é mais tempo que os Simpsons, ou se ele já está no livro dos recordes. É um belo recorde aí pro Fausto Silva, mas já estava bem chato também o programa dele. Quer dizer, eu nunca acompanhei, né, muito assim, mas a fórmula estava bem gasta, né? Vídeo cacetada, daí as mulheres dançando. Aí trazia umas atrações meio à la Chacrinha. E agora, eu acho que essa fórmula tinha que se reformar, né? Porque a televisão mudou bastante a partir dessa conscientização do politicamente correto, né? E das novas formas de tratamento das pessoas aí longe dos preconceitos que antes traziam um tom de comédia. E o Fausto Silva, ele meio que estava nessa época ainda, apesar de achar que ele sempre foi uma das pessoas mais respeitosas ali, né? Ele ainda está muito ligado a esse humor antiquado aí, mas ele realmente era uma das pessoas que estava conseguindo fazer um trabalho mais respeitoso. Muito bem. Tá me ouvindo? É que tá Sim. entrando a ligação. Não, depois eu atendo, ó. Muito obrigado. Muito obrigado por suas opiniões. E se você quiser também dar sua opinião, você que está ouvindo, manda uma mensagem que eu converso com você e eu saberei a Legal, sua fico opinião. feliz. Eu fico feliz aí por ter participado. Para mim foi uma honra e espero poder participar outras vezes também. Então, um abraço. Falou, abraço, até mais. Tchau. Tchau.